Ué, pessoal, bem-vindos ao terceiro vídeo aqui desta saga, Aldeias do Xisto, MTB Trophy. Estamos aqui a preparar as coisas para amanhã. Entretanto, vou agora editar o vídeo de ontem, portanto, o segundo vídeo. E já descansamos um bocadinho. O pessoal já arrumou aí tudo e já está a caminho de Oliveira do Hospital. Por isso, vou editar. E no final também vou seguir viagem até Oliveira do Hospital para depois descansar lá o resto da tarde e preparar as últimas coisas para amanhã. Vá, fiquem aí com o resto do vídeo. Até já! Ontem não houve avarias nas bicicletas, mas hoje vamos ter que abrir aqui a obra. O Mário. Vou tentar filmar aqui um taco destruído. O Mário é muito agressivo, não é? Não. São coisas do terreno, mas também tantos quilómetros de xisto, era perfeitamente normal isto acontecer, mas o pneu está íntegro, não tem qualquer problema. Como diz o outro, dava para mais 100 mil quilómetros, mas não vou arriscar, claro, não tem qualquer sentido. Vou meter já aqui um pneu novo e este aqui vou dar aos pobres. Está testando? Tá, mas é só daqui a 2 horas é que acaba. Feito a pouco. O que é que achas? Achas que vou longe com esta pistola? É o que é. Bom dia! Hoje já custou um bocadinho mais a acordar, mas é o último dia e estamos prontos para ir. Let's go! Estamos aqui na partida, quase a arrancar. Entretanto, mais 10 minutinhos e vamos. Estão a apitar, é penalti. E vamos para o último dia. Com 1800 em Passadão. A coisa vem o Xisto, está a título. Prontos, lá vai Mário Costa. O líder do ranking nacional, atleta de seleção nacional. Faixa de chão no andamento dos 3 quilómetros. Vamos, Mário! Vamos, Joana!
Bora, malta! Quase no fim! Finito, última etapa, ganha ao sprint com o Bruno Sancho, e extremamente satisfeito pelas sensações nestes 3 dias. Ficou aqui um trabalho muito importante feito nesta fase importante da temporada também, em que tinha planeado esta participação. Pá, estou contente por ganhar, claro, mas mais ainda satisfeito por aquilo que senti durante estes 3 dias, e agora recuperar, assimilar bem estes 3 dias e afinar mais um bocadinho a preparação rumo ao Campeonato Nacional e aos próximos objetivos. Agora esperar um bocadinho que a Joana chegue, que deve estar para chegar entretanto, e recuperar pódio e para casa, sentido direction Junqueiro. Vamos, Joana, que o Mário já ganhou. Já, vamos, faltas tu. O grande triatleta, governante, vamos então fazer a festa para a grande vencedora dos escalões femininas, Joana Monteiro. Just about 9-13, tempo acumulado, dorsal 48, camisola amarela, Aldeias de Xisto, para Joana Monteiro. Convidava Rui Simão, em representante da X Tour, para entregar a camisola amarela. Final nas provas de 2021, campeão nacional de ciclocross em título, é o dorsal 45 que representa a equipa pentacampeã nacional, a Aspo First Bike Team, Bruno Gol, Pedro Moitão, Bruno Sancho e Mário Costa. Fizeste aí o almoço em 5 minutos, não? Eu não faço, eu não faço. Achas que eu fazia isto? Fazia logo um hambúrguer? Não há. Estás a bater mal. Anda lá. A recuperar, a comer folhas. Come saladinha, que é muito bom. Última etapa, chegar a casa. Não, estou a brincar. Já acabaram os 3 dias de corrida. Foram 3 dias espetaculares, 3 dias de vitória. Mas mais que isso, para mim era importante fazer 3 dias de treino, de bons treinos, em treinos diferentes, e foi bem sucedido. O corpo colaborou, a bicicleta e os seus componentes colaboraram, não houve avarias nenhumas da minha parte, por isso acho que foi um fim de semana prolongado muito positivo, e é continuar agora a preparação dos próximos objetivos e que corra tão bem como até agora. Obrigado por todo o vosso apoio, por vocês estarem sempre aí. E é isso. Agora vou etapa até casa. Enquanto isso, eu vou editar aqui o vídeo para vocês logo à noite já o estarem a ver, não é? Isto aqui é uma coisa a seguir à outra, e isto não para. Vou editar para vocês verem o vídeo. Entretanto, como agradecimento pelo vosso apoio nestes dias, que estiveram aí sempre a acompanhar os vídeos, eu e a Joana vinhamos aqui a conversar e surgiu-nos essa ideia
de sortearmos entre todos aqui os comentários neste último vídeo. Por isso, vamos sortear uma camisola destas de líder que temos aqui, autografada pelos dois, muito bonita. E quem se quiser habilitar a ganhar esta camisola, basta deixar um comentário aí no vídeo e entre todos os comentários vamos fazer esse sorteio. Este sorteio irá decorrer até ao próximo domingo, portanto, podem ir deixando aí comentários, podem comentar mais que uma vez se quiserem. Não têm que deixar nenhuma mensagem em específico no comentário, podem comentar aquilo que vos vai na alma, logo que não seja Viva o Sporting, claro. De resto, podem comentar tudo aí, não passa nada. E pá, um grande abraço para todos e domingo, então, às 20 horas, irei comunicar aí nos comentários depois quem é que é o vencedor deste sorteio. Espero que gostem e fiquem aí atentos aos próximos vídeos que vamos subindo aí. Subscrevam o canal se ainda não estão subscritos e até ao próximo vídeo. Vá, adeus!